E aí, pessoal ligado no Cifra Club? Eu sou o João de Paula e essa música que eu acabei de tocar foi Last Night, da banda The Strokes. E para essa música, eu estou usando os pratos Sabian. Vamos começar pela introdução, saca só. A primeira parte muda os padrões de bumbo. Dê uma olhada como vai ficar. O refrão também terá mudanças. Vamos usar o chimbal agora. Atenção para os bumbos. A segunda parte usa os mesmos grooves que eu já ensinei. Atenção! No interlúdio, vamos tocar flãs na caixa nos tempos 2 e 4. Atenção! Voltamos para o prato crash no solo. Vamos tocar juntos, acompanhando as tabs. Vamos continuar com os grooves já ensinados, vamos lá! A terceira parte final tem alguns detalhes que precisam de atenção. Vamos lá!
é isso, pessoal. Essa foi a videoaula de bateria de Last Night. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe o seu comentário aqui embaixo. Um abraço e até a próxima! Last Night.